Olá, boa noite. Estamos de volta com mais uma edição do Governo Agora. O presidente Jair Bolsonaro cumpre a agenda oficial amanhã na Argentina. O nosso repórter Pablo Mundim já está em Buenos Aires e traz ao vivo os detalhes dessa visita para a gente. Olá, Pablo, boa noite para você. Boa noite, Roberto. Boa noite a todos que nos acompanham. O presidente Jair Bolsonaro chega aqui em Buenos Aires, capital da Argentina, amanhã cedo. E ainda pela manhã vai se reunir com o presidente da Argentina, Maurício Macri, na Casa Rosada. A expectativa é de que o encontro possa ampliar a relação comercial entre os dois países. A Argentina é o terceiro maior parceiro do Brasil e o principal destino dos produtos brasileiros. Somente no ano passado foram 15 milhões de dólares em exportação. Durante o dia, o presidente bolsonaro também vai se encontrar com a cúpula do Congresso, a Corte Suprema de Justiça e empresários argentinos. Serão tratados temas como Venezuela, o acordo entre o Mercosul e a União Europeia e quatro memorandos de entendimento em diversos setores como na área de indústria e de defesa. O presidente bolsonaro retorna para o Brasil na sexta-feira pela manhã. Eu volto com você. Tá ótimo Pablo, obrigado pelas informações, bom trabalho aí para você. Crianças e jovens beneficiados pelo programa Forças no Esporte ganharam hoje um reforço. Uma parceria do Ministério da Defesa com o Banco do Brasil vai levar, além do esporte, à inclusão digital. O projeto atende mais de 28 mil crianças e promove, pelo esporte, a inclusão social, a saúde e a redução da violência. Reforça o programa Força no Esporte, que é um programa exitoso que está vindo aí desde 2003, nós já temos aí cerca de 30 mil crianças e adolescentes num programa de inclusão social, né? em que ela passa metade do tempo na escola e outra metade nas unidades das Forças Armadas, aprendendo um pouco de civismo, enfim. E agora o Banco do Brasil vem reforçar esse programa, que é muito exitoso, com uma inclusão digital. Nesta quarta-feira, Dia Mundial do Meio Ambiente, o Rio Araguaia ganhou o maior programa público de recuperação e revitalização de bacia hidrográfica do país. O projeto Juntos pelo Araguaia prevê a recuperação de áreas degradadas e a recomposição de 10 mil hectares de florestas em 27 municípios. O presidente Jair Bolsonaro esteve em Aragarças e disse que a preservação ambiental será feita juntamente com o crescimento da produção rural. É o maior exemplo que nós podemos dar ao mundo que estamos, sim, preocupados com o meio ambiente, mas também perfeitamente casados com a economia, com o que se desenvolve nessa região, com o que o povo precisa e o que o povo quer. E nós, do governo, a primeira missão nossa é não atrapalhar quem quer produzir. E nós ficamos por aqui. Acompanhe a gente também pelas redes sociais. Uma boa noite para você e continue com a programação da TV Brasil.